Vamos começar com a estrutura do corpo, cortando o arame em três partes. Uma parte de 22 centímetros, uma de 26 e uma de 30. Com a parte de 22 centímetros, nós vamos medir 7 centímetros e dobrar. O arame, ele tem que ser um arame flexível, tá? Mas não demais, porque depois vai ter o peso do biscuit aqui. E ele tem que ter um pouquinho de resistência, tá? Esse arame é um arame de energia elétrica, encapado, né? Mas pode ser galvanizado também. Só não pode ser rígido demais, porque nós vamos fazer um gnomo articulado. Caso você não queira, né, ou não tenha um arame tão flexível e não queira fazer ele articulado, você pode fazer ele com uma estrutura de palito de bambu, o arame de alumínio, que eu mencionei antes. Então, pode ser um arame rígido. O problema do alumínio é que ele só serve para. De estrutura mesmo, não dá pra usar ele como flexível, porque o de alumínio, se você dobrar, ele vai quebrar. Esse aqui já não quebra, tá? Então, depois nós vamos colocar lado a lado, assim, e vamos medir 8 centímetros. 8 centímetros aqui, pra não perder. A medida, eu vou colocar uma fitinha. E vou, então, enrolar essa parte toda em volta. Vou prender aqui. E enrolar essa parte toda em volta, ó. Tá apanhando a fita, né? Vamos apanhando a fita. Bom, então essas vão ser as perninhas. Ó, e aqui os bracinhos. O de 30, nós vamos. Esse vai ser a estrutura da cabeça, até se ele couber aqui. Você pode encaixar ele aqui, porque senão depois ele fica balançando. Ó, então você deixa mais ou menos 4 centímetros pra colocar a cabeça, tá? E vamos enrolar aqui vamos passar por baixo das pernas, tá? E enrolar o restante. A gente vai segurar essa parte aqui e começar a enrolar. Ó, toda essa outra aqui. É bem simples, tá, gente? Muito simples. Agora, eu vou colar uma fita em volta dele todo, porque depois eu vou usar cola de silicone e ela fica melhor colando na fita, tá? Que isso é uma outra etapa. Pronto, vai ficar assim.
E vamos passar cola de silicone não, de lantejoula, né? A cola de lantejoula nós vamos passar nas partes que vamos colocar biscuit, tá? Aqui no pescoço, onde vai ser acrescentada a cabeça, todo o bracinho. Nas perninhas, porque a cola de lantejoula ela seca e ela fica áspera assim, né? Ela tem e o biscuit ele não escorrega. Se a gente não passar nada, o biscuit vai escorregar desse fio liso. E passando a cola de lantejoula, não vai mais soltar o biscuit. E é isso aqui, tá? A estrutura. No próximo vídeo, a gente vai iniciar com a parte de modelagem, né, do biscuit. Então, é interessante que, se vocês gostam de acompanhar durante o vídeo, já ter a estrutura pronta. Clique no sininho para já saber quando vai ser o próximo vídeo, com a estrutura já pronta. E é isso aí.